Então, esse aqui é o nosso quarto, né, amor? Duplex. É isso aí. Bem grande, é 1,40? Deve ser medida casal 1,40, né? Reparem no colchão aqui, ó. Tem o mapa Mundi. Olha lá. Austrália, Indonésia, China. Vem já com esse colchonete, com essa estampa, dois travesseiros, tela de mosquiteiro, janelas, frente e trás. Aqui tem duas portas, tá? Ali tá fechado, que é o modo mais prático para fechar, né? E abrir, que a frente fica aberta assim, para fechar, e atrás fica fechadinho. Aí desce, vamos mostrar o resto da casa. E essa aqui é o picamp, ela tem ainda uma extensão, uma varandinha. Pra ter mais privacidade, se quiser dormir aqui com a janela aberta e só fechar do mosquiteiro, tem essa possibilidade. Daí fica mais arejado, fresquinho, se tiver muito calor. Fica bem fresquinho. E serve de toldo também, né? Um tetinho, se chover. A gente fica ali debaixo, na cozinha ali, tranquilo. Depois eu abro outro lado lá, porque agora tá molhado. É. A gente acabou de sair da piscina, ele tá molhado ainda. E pra abrir a outra varanda lá, vai ter que entrar ali e molhar tudo, né? Por dentro da barraca. Tá top sua casinha. Tá bagunçada, né, amor? Aqui é a nossa sala. Sala, quintal. Banheiro. É, quintal, sala, banheiro. Tem um sofá também que a gente pode usar na sala. É um sofá inflável, né? Sofá inflável da Easybag. É um sofá inflável da Easybag que a gente usa também. Aqui a cozinha na gaveta, puxa. Bagunça. É uma bagunça por enquanto, porque é a primeira etapa do projeto, então a gente não finalizou totalmente. Tem que finalizar com uma cuba aqui pra pia, fazer a parte aqui do com sifão, tudo certinho, né? E o botijão vai ficar aqui certinho, tá preso com velcro. E um galãozinho futuramente aqui também, porque a gente quer colocar filtro d'água. Aqui vira uma mesinha pro fogão. Aqui no cantinho tem um espaço certinho para geladeira que nós não temos ainda, aquela 12 volts que a gente quer muito. Então, por enquanto fica só um cooler mesmo. Aí eu fiz um velcro aqui também para fixar e manter a porta aberta se precisar. Mas por enquanto não, deixa tudo fechadinho. Tem uma bancada. Futuramente quer fazer uma extensão lá na frente para rebater o banco, ficar tudo retão, colocar um colchonete e se precisar, tiver um vendaval, uma tempestade, dorme dentro. Né, amor? Ah, e aqui tem água, ó. Se precisar de água, tem água. Tá fechado. Opa, lá. É. Tem água aqui que serviria para cozinha, que a gente toma mangueirinha. Quer testar água? Não precisa. Aí, ó, tem bastante água. Cabe mais ou menos, acho que uns 8 litros de água. No máximo 10. Aqui é o closet. Essa é a parte do armário do Di. Por enquanto tá bagunçado sim, porque não colocamos tudo pra sair ainda, né? Mas final de semana colocou só um básico. Ali é a dispensa. Pra ficar panelas, alimentos. Eu forrei com velcro pra não ficar a panela batendo, aquele barulho todo. Aqui deu certinho o isopor, porque a gente guarda separado águas. Então fica fresquinha a água, porque não temos ainda geladeira 12 volts. Então tem que se virar como pode, né? Tem que usar o que tem. Agora, o meu armário, que fica do meu ladinho ali.
esse aqui, meu armário. Coloco as roupas nesse saquinho aqui, ó, pra não entrar pó. Essa aqui que eu tirei, que eu já vim com ela. Mochilinha necessaire. Aqui tem as roupas, escova de dente. Mas é um baú bem grande, ó, cabe bastante roupa. Aqui é tudo que encaixar. É um espaço assim que futuramente a gente vai fazer uma caixinha pra quando tiver a bateria, né? A bateria Freedom e o carregador de bateria, vai encaixar ela aqui. Isso é uma outra parte que daí a gente vai filmar também, que é a mais difícil, eu acho, mais que marcenaria, a parte elétrica. Então tudo encaixa ali, guarda-sol, chaleira, vai colocando ali. E é isso. Essa é a nossa casinha. Dá pra se virar bem? A mesa, gente. A mesa tá no lugar errado. A mesa era pra ficar aqui, porque é sala e cozinha junto e o banheiro. Essa é a nossa mesa. Essa mesa é muito boa, muito prática. Ela fica numa sacolinha de ombro. E fica bem pequenininha, igual a cadeira. Fecha a cadeira lá pra gente ver. Igual a cadeira? Ó, olha a cadeira que prática. Pronto, põe nas costas. E fechou. Tem uma alcinha ali, ó. Pode levar pelo ombro. É igualzinha a mesa. A mesa fica fechadinha assim, desse tamanho. Aí só coloca num saquinho preto e pronto. É bem prático. Então esse é nosso acampamento, nossa casinha. Nossa traquina se transformando em mini motorhome aos poucos. Hein, Vi? É isso aí. E agora, só curtir aqui esse espaço aqui só pra nós. Essa natureza. O dia incrível. Que eu esperava uma chuvona no fim, a chuva. Foi toda pra lá, ó, foi embora. Tá bom pra você um sábado assim, gostoso? E amanhã a gente mostra a trilha lá das outras cachoeiras. Cachoeiras... Ah, pega o folder ali. É Cachoeira dos Macacos. Os Macacos. Caçarova. Bela Vista, Coqueiros e Macacos. Isso. Caçarovas. É, não é. Mostra aqui. Aqui é o local, gente. Sítio Sete Quedas. Vamos deixar na descrição, né? Isso, a gente vai mostrar o folder e deixar na descrição. É aqui pertinho, ó, Brotas. Aqui que eu falei que tinha rapel, na verdade é esse canoining. É tipo um rapel, só que na cachoeira, né? Então, amanhã a gente mostra essa outra trilha aqui. Das outras cachoeiras Bela Vista, Coqueiros e Macacos, beleza? Por enquanto a gente encerra por aqui. Provavelmente vai rolar um banho aqui de ducha gelada. Uma janta requentada, que é o que sobrou do almoço. E deu, tá ótimo. Isso aí. Até amanhã, gente. E? Falou, tchau. Tchau. Vamos abrir aqui agora um sofá inflável. Da Easy Bag. A gente já tem um. Tá? A gente gostou tanto que pediu outro e agora veio uma cor. Que cor, que cor, que cor que é? A gente tem um azul, ó. Dessa cor aqui. Agora é vermelho. Nossa, esse é meu. Sei. Esse é meu. Vamos que ver lindo. Se é fácil de encher isso aqui. Vamos lá. Vem na bolsinha, ó. Bolsinha. Ai, que lindo! Ai, tá diferente esse. Olha. Aí. Esse é meu, tá? Tá bom. Agora você enche. Não, eu só deito. Seu quê? Então já temos sofazinho para nossa casinha. Ah, acabou de cair o spec. Que é importante a hora que inflar ele, deixar ele cheio e colocar o spec para não sair voando, né? We'll be right back.
sala, cozinha, banheiro, quarto. Cansou bem? Agora é só relaxar, ler um livro na sombrinha. Bora? Tchau!